Deus concede a vocação para a realização pessoal. E o matrimônio sendo uma relação de reciprocidade no amor, ela é vivida, exercida e amadurece nessa reciprocidade de amor como compartilhamento de vida. Não simplesmente dividir histórias ou espaço. Vocês hoje irão fazer um novo caminho, uma só história, um só coração, um só caminho. Serão uma só carne e um só coração. Então, somos dois nesse compartilhamento de vida que trilharão o caminho com a bênção de Deus.